E chegou a hora, tá quase no momento de pagar o IPVA, aquela continha salgada em escola. E o motorista tem que ficar atento, hein? Porque além do valor, que é alto, o boleto, atenção, não vem mais impresso. E a emissão é feita online, no site da Secretaria da Fazenda. Ontem você me assustou, inclusive. Você foi ver o teu, fui ver o meu, já levei um susto. Comecei o ano com o pé esquerdo, quase, quando a gente vai atrás disso. E aí que entram os golpistas, viu? Eles usam artimanhas sofisticadas para enganar os contribuintes, e é isso que a gente vai ver agora na reportagem. Que janeiro é o mês de pagar o IPVA, todo mundo já sabe. É uma coisa que é certa e não tem como fugir dela, né? Com certeza, né? Tem que pagar, né? IPVA, né? Senão não anda, né? Os golpistas também estão cansados de saber e prontos para tirar o dinheiro suado do contribuinte. Sempre esperto, né? Porque a malandragem está por tudo aí, né? A grande dificuldade é que os bandidos contam com métodos cada vez mais eficazes para enganar as vítimas. Eles entram em contato por SMS, e-mail ou redes sociais, especialmente aplicativos de conversa. Por isso é importante estar atento e buscar informações sempre em canais oficiais da Secretaria da Fazenda e do Detran Paraná. Desde 2020, a Secretaria de Fazenda não manda mais correspondência para os contribuintes efetuarem pagamento de IPVA. Então, o pagamento ele tem que ser no portal, né, no nosso portal oficial, que é o fazenda.pr.gov.br/IPVA. Nesse portal, o contribuinte entra com o número do RENAVAN do veículo dele e ali é possível emitir as guias. Recebeu o boleto físico, já desconfia. Recebeu pela internet, lembrou que tem que pagar o IPVA? Não abre e-mail, não abre aquele SMS, não abre aquela mensagem do WhatsApp. Vai direto no site do Detran, vai direto no site da Fazenda, porque lá você vai obter o boleto correto para fazer teu pagamento e não vai correr risco. Fazer a recuperação desse valor é muito difícil, porque normalmente esses golpistas eles trabalham de uma maneira muito subreptícia, de uma maneira muito bem cuidada, para que chegar no nome deles seja muito difícil. A cobrança do IPVA 2023 começa em janeiro e as datas para pagamento são de acordo com os finais das placas dos veículos. Para os de final 1 e 2, o vencimento é dia 19, 3 e 4, dia 20, dia 23, finais 5 e 6, 7 e 8, dia 24. E, por fim, no dia 25, é data de vencimento para as placas final 9 e 0. Para pagamento à vista, o contribuinte terá desconto de 3%. É possível também parcelar o IPVA em até 5 vezes. E esse ano, a novidade é a opção de pagamento no Pix e no cartão de crédito, nesse caso, com possibilidade de parcelar em até 12 vezes. Outra boa notícia para os contribuintes é que em 2023, pela terceira vez consecutiva, não vai haver cobrança do DPVAT. Mesmo sem a cobrança, motoristas, passageiros e pedestres têm direito à cobertura em caso de acidentes, com indenizações por morte, invalidez e ainda reembolso em caso de despesas médicas. O IPVA não pago no vencimento, né, em si de juros, né, tem a multa e mais a juros e a taxa Selic, o contribuinte não consegue emitir o seu licenciamento, do seu veículo. E se não conseguir licenciamento do veículo, aí o contribuinte vai estar em desacordo com a legislação de trânsito.